Compre o seu FIFA 22 na W2E Games, milhares de jogos com os menores preços da internet. Lá você encontra gift card e diversos jogos para todas as plataformas. E você utilizando o cupom MANUELBA5, você ganha 5% de desconto em todas as compras. Não perde tempo e aproveita lá que é por tempo limitado. E fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo, mais um vídeo, terceiro vídeo do dia, terceiro de quatro, cara. Sim, vai sair mais um vídeo pela tarde, mais pra noite, né, rapaziada, por volta das 8h30 da noite, que eu vou testar o modo carreira de jogador aqui na antiga geração, né, rapaziada. No vídeo de hoje, nesse vídeo que vocês estão vendo agora, se você não viu meu vídeo que eu trouxe analisando as primeiras impressões, eu trouxe outra gameplay também, com a qualidade um pouco melhor, dá uma olhada no canal, porque no vídeo de hoje, cara, a gente vai trazer simplesmente uma gameplay que a gente vai jogar o modo carreira treinador, né, rapaziada. A gente vai testar o modo carreira treinador aqui hoje, nesse terceiro vídeo do dia, né, galera. Como vocês estão vendo, já estou no menu do FIFA, então esse é o menu do FIFA pra antiga geração, tá, rapaziada, a versão completa, lembrando. E a gente vai hoje aqui, galera, testar o jogo pra antiga geração, o modo carreira treinador, porque sim, eu vi informações oficiais e falaram sim que tem melhorias, rapaziada, falaram que tem novidades, e é o que eu estou ansioso pra ver, né, mano, se realmente tem essas novidades que eles prometeram, e vamos conferir aqui juntos, cara. Pra aí eu vou falar a minha opinião se vale ou não a pena você garantir o FIFA, né, rapaziada. Será que vale a pena você comprar o FIFA esse ano, mano? Dá uma olhada naquele vídeo que eu trouxe analisando a gameplay, porque hoje a gente vai analisar o modo carreira treinador, né, rapaziada. Dependendo se vocês explodirem o like, cara, eu continuo essa série aqui no canal, mano. Você quer que eu traga esse modo carreira treinador, mano, pra gente ver nas novidades que tem, interagir junto, trazendo essa série bem bacana, mano, se inscreve aqui no canal e deixa o like. Eu não vou estipular a meta de like, mas se tiver uma quantidade bem bacana de likes, eu vou continuar essa série aqui com vocês, beleza? Depende tudo do suporte, do retorno que vocês derem, beleza? Se vocês clicarem bastante no like e também já se inscreve no canal, cara, eu vou continuar essa série pra vocês, beleza? E lembrando também, hoje tem live de 6 horas jogando FIFA 22 lá na Buia, mano. Então me segue lá na Buia que por volta das 6, 7 horas da noite eu estarei iniciando a live pra nós estarmos jogando muito FIFA. Vai ter modo carreira treinador, vai ter modo carreira jogador, vai ter tudo, cara. Então me segue na Buia, tá aqui na descrição, mano. E vamos sem perder tempo, rapaziada, sem enrolação, vamos lá jogar o modo carreira, né, rapaziada. Estamos aqui no menu bem confuso a propósito, porque eu não entendi nada, porque é a primeira vez que eu entro nesse menu e tá aqui continuar a carreira. E eu fiquei, como assim continuar a carreira, velho? Sendo que é só a gente vir aqui jogar, tá ligado? Ali tem todos os modos que a gente vai ter. Esse menu é bem diferente da nova geração, né? Na nova geração é bem interativo, mostra o jogador correndo, mostra o jogador indo, voltando. Esse aqui não, né, rapaziada, esse ali só fica o Pulisic ali parado, mano. Até agora eu não vi nenhum outro jogador ali, cara. Lembra, né, no FIFA 21 a gente ia trocando de tela e ia mostrando outros jogadores. Esse daqui não tá acontecendo isso, rapaziada, não tá acontecendo isso. E vamos lá, nova carreira. Vamos iniciar uma nova carreira aqui no FIFA 22. Vamos fazer o download das escalações mais recentes. Mano, vamos lá, rapaziada, eu não sei nem qual time que eu vou escolher, porque eu nem pensei nisso, né, cara. Eu nem pensei no time que eu vou escolher, mano. Mas será que a gente começa padrão Premier League? Ou começa lá? La Liga tá meio sem interesse, né, rapaziada? Tá meio sem interesse, já que não tem mais Messi. Eu vou começar na Premier League, só porque ela tá lotada de estrela. E eu vou escolher uma equipe aqui que não seja tão apelona, né, cara? Aqui temos carreira de jogador e carreira de manager. E, sinceramente, rapaziada, eu vi que tem a opção, a possibilidade de vocês criarem nova equipe na nova geração. Vocês criarem um novo time, o estádio. Será que tem isso na antiga geração, cara? Vamos ver agora, porque eu ainda não vi, eu não entrei. É a minha primeira vez entrando. Eu vou escolher esse treinador aqui. Aqui mesmo, né, rapaziada? Não vou editar muito, só vou colocar o nome dele, né, galera? Mas se precisar, a gente continua dessa carreira mesmo, né, velho? Ou outra, se vocês preferirem que a gente comece com outra equipe, né, galera? Vamos aqui. Não, viado. Beleza, vamos aqui. Eu não vou perder tempo criando nossos personagens, só vou colocar as configurações básicas nele, né? Vamos aqui. Brasileiro. E é nóis, cara. Acho que depois o restante... Mano, só vamos dar esse olho aqui que, pô, o japonês não tem nada a ver, né? Vamos continuar assim, mano. Assim eu acho que já tá o mais parecido possível, né, cara? Cabelo eu penso em mudar depois. E vamos continuar, né? Não vou perder tempo com isso, porque esse daqui tá a mesma coisa. Olha, rapaz, a gente tem a possibilidade de criar o nosso clube, mano, na antiga geração, rapaziada. Meu Deus do céu, velho. Vamos nessa, mano. Vamos criar nosso clube, vamos ver o que é que funciona aqui na antiga geração. Eu não sabia que tinha isso na antiga geração, velho. Que top, hein? Pelo menos a gente tem essa novidade chegando, né, rapaziada? Vamos colocar aqui. Elba FC, mano. Super criativo, né, cara? Depois a gente... Esse aqui é só pra mostrar pra vocês, tá, rapaziada? Não sei nem se a gente vai continuar, mano. Apelido, temos todos esses, ó. Mano, só pra que duvidar, mano. Tamo na antiga geração, hein, rapaziada? PS4, hein? Não sabia que tinha essa opção no PS4 também, velho. Show demais, cara. Mano, eu não sei. Vou botar Foxes, tio.
Mano, pior que não tem nada a ver com Elba, tá ligado? Mano, lembrando, se você quer que a gente continue essa série, cara, clica no gostei, deixa aqui nos comentários se você apoia que eu continue e também se inscreve no canal, cara. Não esquece, mano, se inscreve no canal pra não perder os próximos conteúdos, mano, que é só aqui que você vai ver esse tipo de vídeo da antiga geração. Lembrando que eu também vou trazer o eFootball, tá, rapaziada? O PES, quando sair pra antiga geração, eu também vou trazer aqui no canal, mano. Então eu tô lembrando isso também. United Villains... Vipers, vou colocar Vipers. Ok, né, cara, nome curto. Tem nome mais curto do que Elba FC, cara? Não tem nome mais curto que isso, né, mano? Mano, vou botar aqui Elba Team. Que foi como eu coloquei lá no MyClub que a gente fez, né, cara? Abreviação. Vou colocar aqui um Ezinho. Prontinho. Beleza, configurações básicas corrigidas. Eu não vi como é que tá na nova geração, rapaziada. Eu queria ver muito como é que era aqui, velho. Vamos substituir um time da Inglaterra. Primeira divisão? Vamos colocar na... Não sei se eu coloco na segunda divisão ou na primeira. Mano do céu, velho. Eu vou colocar na segunda divisão. Vamos entrar no lugar do pior time aqui. Vou botar o Burnley. O Burnley, né, cara? Vamos entrar no lugar dele, mano. Já foi? Ah, nosso rival. Agora que eu vi ali acima, vamos selecionar nosso rival, o Queen's Park Rangers. O nosso uniforme. Onde tá aqui o nosso uniforme, rapaziada? Excelente opção, cara, que tem na antiga geração, mano. Excelente demais, cara. Vamos aqui personalizar o nosso uniforme. Pelo que eu vi, muito parecido com o da nova, né, rapaziada? Muito parecido com a personalização da nova, cara. Deixa eu ver um uniforme bacana. Mano, esse uniforme aqui eu vou deixar primário ou secundário? Tem que ser os dois o mesmo fornecedor, né, velho? Senão não faz sentido, mano. Eu gostei desse. Cor primária. Deixa eu ver a nossa cor primária, como é que vai ser. Botar nas cores parecidas com as do canal, né, rapaziada? Um roxo... Mas é um roxo meio... Sei lá, cara. Não tem... É tipo um roxo meio rosado, tá ligado? Mas eu vou botar esse aqui mesmo. Secundária, vamos pôr preto. É, tá legal, cara. Terciária... Tem que ser branco, né, cara? Tem que ser branco, mano. Nome e número branco também. Então, vamos continuar. Uniforme 2. Uniforme 2 eu acho que eu vou botar branco e roxo. Não sei se vai ficar brega, né, cara? Mas... Será que eu ponho esse? Os da Adidas são, acho que são os mais bonitos, cara. Temos os da Umbro, os da Nike. Não, aqui vai ficar muito bagunçado, né, cara? Um de cada fornecedor esportivo. Então, vamos... Cara, esse daqui é Pica Alemanha 2018, não é? Cara, pior que... Não sei, eu tô em dúvida, mano, sobre os outros. Eu acho que vou colocar aquele ali que eu tinha visto, cara. Esse aqui, velho. Branco e roxo, né? Por terciária, preto mesmo. É, mano, eu não tô curtindo muito, né, cara? Mas tá ok, né, velho? O nosso emblema. Agora sim é a parte que demora um pouco mais, né, cara? Mano, aqui, ó. Vocês estão percebendo que aqui são informações... Ah, não. Eu ia falar que são bem mais limitadas do que da nova, só que eu não tinha visto isso, rapaziada. Porque eu vi que da nova tinha muita opção de personalização, cara. Eu não tinha visto que a antiga também tinha, mas tem, rapaziada. Muita opção de personalização, velho. Mano, então é legal pra você que curte modo carreira, cara, não vou ser redundante, não vou ser fanboy de pés a falar que é legal, cara, você tem a opção de criar a sua equipe, show demais, cara, show demais você ter a opção de criar, personalizar a sua equipe, criar a sua equipe do zero, mano, que incrível, rapaziada. Deixa eu ver se tem algum símbolo parecido, né, cara, mano, esses daqui são tops, esses daqui também são show demais, esses três últimos aqui eu acho que são os melhores, né, cara, deixa eu ver esse aqui primeiro. Acho que eu vou colocar esse aqui, hein, rapaziada. Esse aqui eu curti demais, cara. Cor primária, aqui é nosso roxinho. E a cor secundária, não tem como a gente mexer na cor secundária, que esse amarelinho tá bem feio, cara. É ok, mano. O nosso estádio. Vamos ver se a gente tem a opção de personalizar também. Ó, mano, pode personalizar o estádio, hein, rapaziada. Show demais, hein, cara. Nosso estádio, vamos selecionar primeiro o estádio que a gente quer. Lembrando aí, rapaziada, mano, se inscreve no canal se você quer ver um conteúdo da antiga geração, cara. Porque, mano, nós vamos trazer aqui
muito conteúdo da antiga geração pra vocês, cara. Não sei se tem alguns outros canais que estão trazendo também. Mas, mano, se inscreve aqui que a gente vai trazer um grande conteúdo de qualidade da antiga geração, velho. Aqui, bancada. Cor do estádio. Vamos colocar aqui. Será que eu ponho roxo ou vou botar preto? Os cores dos assentos roxo, que eu acho que vai ficar da hora, cara. Vou botar aqui roxo. Acho que ficou legal, hein? Uva, o nome da cor que eles colocaram. Campo. Bora ver o campo. Grama, temos essas opções de personalização. Eu vou colocar. Deixa eu ver novamente. Quero botar um diferenciado, cara. Vou botar esse aqui, ó. Olha esse aqui de futebol americano. Cara, eu vou colocar de futebol americano, mano. É da hora, rapaziada, de futebol americano, mano. Porque eu já vi muito estádio com essas linhas de futebol americano, mas eu nunca vi nenhum jogo de futebol, velho. Agora as nossas redes. Vamos ver se a gente tem a opção de botar uma roxinha, cara. Eu não gosto de rede assim toda colorida, né, velho? Tipo essa daqui, ó. Não, mano, eu acho que não combina, cara. Deixa eu ver. Ó, tem essa rosa. É, pra nossas cores, eu acho que não tem uma opção da hora, rapaziada. Eu acho que eu vou colocar essa aqui, mano. Preta e branca, básico, tá ligado? Formato triangular, que eu sou muito... Deixa eu ver aqui. E assim também, cara. Mano, vamos colocar assim, rapaziada. Vocês estão percebendo que eu tô colocando as opções mais distintas, mais diferentes que não tinha antes, cara. Eu tô querendo colocar tudo diferente, cara. Tudo diferente pra não deixar nada parecido com o FIFA que tinha antes, pra gente dar maior personalização pro estádio ficar único, né, cara? Agora temos... É, mano, é as mesmas coisas da nova geração, rapaziada. As mesmas coisas, mano. Mas daqui eu não vou mexer muito nisso daqui, não, tá? Cantos de torcida, ainda não sei se posso mexer depois, tá? Mas vamos ver aqui um rápido. Deixa eu ver. Vou botar essa musiquinha do Manchester United. Cantos de torcida. Ó, aqui tem muitos, hein, rapaziada. Aqui tem muitos, velho. Então vamos lá prosseguir, rapaziada. Esse é o nosso estádio, mano. Essas são as opções de personalização do nosso estádio. Show demais, cara. Vamos avançar. Aqui é o nosso elenco agora, mano. A gente tem a classificação. A opção de escolher a classificação do nosso time, mano. Essa classificação aqui eu acho que é um nível compatível com os da segunda divisão do campeonato. Se a gente aumenta, já fica um time que já vai lutar pra subir, tá ligado? Que eu acho que eu vou deixar assim, 2,5 estrelas. Eu acho que se eu subir muito mais, eu acho que já fica um pouco apelão, rapaziada. Eu vou manter assim, esse elenco. Idade do elenco muito jovem. A gente pode evoluir pelo menos o mínimo, né, cara? A gente tem a opção de evoluir o nosso elenco. Verba de transferência. Ah, $1 milhão é pouco. Vamos com 5, cara. 5 pra gente passar bem a segunda divisão, cara. Expectativa da diretoria. Gigante do futebol. Grande dívida. Foco em competições nacionais. Eu foco na base. Clube pequeno. Gigante. Gigante de futebol não, né, cara? Foco na base. Deixa eu ver. Sucesso nacional alto. O sucesso continental baixo, finanças altas. Vou colocar clube pequeno, né, velho? Sejamos sinceros, né, rapaziada? Essa é a nossa situação do Elbatim. Lendário, vamos de ultimate. 6 minutos, ok. Janela de transferência, parte de seleções. Ok, mano, o resto tá tudo certinho, velho. Vamos prosseguir, cara. Vamos nessa, rapaziada. Criamos a nossa equipe do modo carreira, mano. Agora vamos ver aqui no modo quais são as novidades que temos disponíveis, rapaziada. Vocês estão curtindo a gameplay, rapaziada? Não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal que vocês ajudam bastante também. Entra no meu perfil aqui na descrição, na buia. E me segue lá porque hoje tem livezinha top. Hoje tem livezinha top de FIFA 22, cara. Diz que vocês gostam, mano. E vamos prosseguir, né, cara? Vocês podem perceber que a webcam tá um pouco travando, porque eu tô renderizando um vídeo junto que eu tô gravando essa gameplay, tá ligado? Então por isso tá travando um pouco. Eu ia esperar, mas ia demorar pra acontecer isso, e as minhas horas iam acabar e eu não ia ter feito, tá ligado? Então vamos assim mesmo, cara. Bora. Criar carreira, mano. Aqui é tudo parecido, não sei como é que tá na nova geração. Eu tenho um console de nova geração, mas eu não sei se eu vou entrar hoje ainda, ou talvez eu deixe pra amanhã, pra eu fazer live amanhã, acho que vou deixar pra amanhã. Aí, ó. Entrevista de apresentação, rapaziada, do Elba Teams. Mano, o Elba chegou no Elba Teams, cara. Agora que eu percebi isso, né, velho? Coloquei o mesmo nome do treinador, nome do time, né, velho? Olha aí, ó. Mano, essa mesma cena da nova geração, hein? Mesma cena da nova geração. Mano, a antiga geração tá com novidades top, hein, rapaziada. Modo carreira, eu achei que não teria tudo isso, não, cara. Sendo bem sincero com vocês, eu achei que não teria todas essas novidades, cara.
Mano, tão tops, hein, rapaziada. Se der, a gente já faz uma partida de quebra. Eu não sei se a gente faz partida, tá, rapaziada? Não sei se a gente vai fazer partida, porque as partidas a gente já viu nos dois vídeos que eu soltei hoje, tá ligado? Então eu não sei se vai dar pra gente fazer partida nesse vídeo. Esse vídeo é especificamente pra gente ver o modo carreira. Ver o que tem de diferente no modo carreira, tá ligado? Mas se vocês quiserem que a gente continue, é claro que eu já posso trazer mais um episódio amanhã, se vocês quiserem, cara. Então arrebenta o like e, mano, você quer que continue, coloca. Mano, Elba, continua aqui nos comentários, cara. Tem informações do mercado de transferência, eu acho que no restante aqui, rapaziada, eu acho que é tudo parecido. Vamos só continuando pra ver se tem alguma diferença, ó. O menu, ali os objetivos, em duas temporadas, tem ao menos um jogador da base promovido, dentro de três temporadas, aumentar o valor do seu clube 100%. Mano, é tranquilo os objetivos que eles pedem. Aqui também tá tudo parecido, né, rapaziada? Deixa eu ver se tem alguma diferença com o FIFA 21. Aqui também esse menu tem todas as mesmas opções. Aqui também, né, rapaziada? Aqui, ó. As notícias aqui, pelo menos na antiga geração, tá parecido, né, galera? Agenda semanal, desenvolvimento, vamos dar uma olhada aqui. Aqui também tá a mesma coisa, rapaziada. Porque isso daqui também foi colocado novo no FIFA 21, né? Então não sei se teria sentido ter mudança. Velho, mano, eu sei que vocês estão pensando nisso, não precisam comentar. Vamos ver como é que estão as negociações, rapaziada. Isso, aí depois da partida a gente deixa pro próximo episódio, caso realmente a gente venha continuar. A gente vai continuar, rapaziada, na live que vai sair hoje, cara. A gente vai continuar essa carreira na live que eu vou fazer hoje. Tá aqui na descrição, me segue lá na live que eu vou começar a live hoje, 6 horas, a gente vai jogar essa carreira aqui. Mas se vocês quiserem, eu também corto os pedaços da live e jogo aqui no YouTube também, né, rapaziada? Continuando essa carreira, mano, vocês que mandam aqui, galera, vocês que mandam em tudo, mano. Aqui estamos os artilheiros, vamos aqui adicionar um jogador pra gente negociar, tá ligado? Só pra gente ver como é que é o estilo de negociação. Já que eu não sei nenhum jogador agora, promessa, cara, de cabeça eu não sei nenhum, rapaziada. De cabeça eu não sei nenhum, mano, deixa eu ver. Vamos aqui colocar um... Eu nem sei que posição que a gente tá precisando. Deixa eu ver se posição que a gente... A gente tá precisando de todas, né, cara? Ah, o nosso jogador tá... Nosso time tá bem bom, velho. Agora que eu vi, mano. Tá muito bom, velho. Um goleiro. Vamos atrás de um goleiro, rapaziada. Um goleiro da... Que seja promissor. Eu não lembro agora, mano. Eu não lembro agora de um goleiro que seja promissor. Mas vamos ver na Premier League um goleirinho, velho. Ó, tem o Begovic. Vamos atrás do Begovic. 34 anos, overall 76, 1 milhão e meio é o valor dele. Vamos atrás do Begovic, rapaziada. O Begovic acho que vem e tá no valor bom. Mesmo estando velho, né, cara? Pro projeto do nosso time, acho que pode ser, né, cara? O cara é terceiro goleiro lá no Chelsea, velho. Por que que ele tá no Chelsea ainda, tá ligado? Tá mais do que na hora do Chelsea vender ele, mano. Então vamos ver aqui o Begovic. Multa rescisória, não. Vamos negociar com o que a gente quer ver, né, cara? Qual o sentido de eu vir aqui e não colocar, né, velho? Vamos lá, mano. Negociar com o clube. Olha aí, aquelas ceninhas, essas cenas também tem na nova geração e também tem na antiga, rapaziada. Ceninhas, show demais. Olha aí, é bom ver vocês, estou animado para essa conversa, vamos começar. Mano, da hora, rapaziada, eu falo, velho, pra quem tem comprar pra nova geração, não precisa comprar pra antiga, rapaziada. Tá tudo parecido, velho. Mano, eu ia comprar pra nova, nem vou comprar mais, cara. Deixa eu ver, propor. Olha os caras conversando, essas ceninhas estão muito parecidas com o da nova, rapaziada. Onde eles dão foco na mão, dão foco no telefone, foco na caneca, no notebook. Ali nas anotações que tem ali atrás. Mano, eu tô curtindo demais, cara. Eu tô curtindo demais o modo carreira na antiga, né, rapaziada. Queremos contratar o Begovic por 1,5 milhão. Agora tá rápido, rapaziada. Vocês não precisam mais pular, cara. Vocês não precisam mais pular as cenas, porque tá rápido. Vocês viram? Ó, tô com a mão aqui, eu nem pulei a cena e já tá acontecendo tudo rápido. Não tá aquele load desgraçante, tá ligado? Que demorava um século. Ok, vamos aceitar. Fechado, vamos pagar o seu preço, ó. Essas animações também eu vi que tem na nova geração e também tá aqui na antiga. Mano, legal o trabalho que a EA Sports fez, hein? Porque eu, sinceramente, não esperava nada pra antiga, rapaziada. Eu não esperava nada, mano. Tá legal esse trabalho que a EA Sports fez, mano. A gente tem que reconhecer isso quando tem que reconhecer, né, velho? Agora vamos fechar com o Begovic. Pra gente ver o que que acontece. Eu acho que no geral, acho que tá parecido, hein, rapaziada. No geral, fora isso, que tudo que eu tô mostrando pra vocês. É bom ver vocês dois. Espero que tenham sido bem... olha o Begovic bugado. Ah, não, é o empresário dele, cara. Eu pensei que é porque focou no cara, mano. Pensei que ele era o Begovic, mas não. Ele é o empresário dele. Ok, né, rapaziada? Não é os mesmos empresários que tinha, mas é legal. Porque, mas é estranho, porque o empresário do Begovic é o cara mais novo que ele, velho. Crucial, ok. Concordo. Há muita disputa por vagas. É que esse cara tá muito genérico, lá. Uma camisa branca, normal, tá ligado? Nem pra ser um terninho. Quanto a função dele não tinha, mas curtir a duração de contrato. Ó, mano, na verdade, a única coisa que eles colocaram, rapaziada, foram cenas novas, né, cara? Foram cenas novas, foram... Mas, basicamente, o foco da transferência é o mesmo, mas é legal colocar cenas novas, porque, mano, dá uma diferenciada, tá ligado? Pra quem já tava enjoado. Por
Porque esse estilo de negociação é bom, mano. Esse estilo de negociação é muito bom, cara. Tá, ok. Esse estilo de negociação é bom, velho. É muito bem feito. Mas enjoa, tá ligado? Porque é sempre a mesma coisa. Aí o Sporting resolveu dar uma variada, velho. Ok, não vamos botar uma multa rescisória. Vamos ser um jogador da cidade, né, cara? Vamos falar sobre dinheiro. Vamos oferecer. Porra, vai levar todo o nosso dinheiro, mano. Mas ok, 50 mil e 500 mil de luvas pra não se falar mais nisso. Então, o que você acha? Queremos oferecer proposta de ajuda, meu cliente está satisfeito. Pronto, Begovic, nossa primeira contratação, rapaziada. Já começamos bem, hein? Isso é estranho porque eu pensei que eles iam incluir uma novidade, que era o jogador, tipo, vamos supor, ele joga no Chelsea, tá ligado? Qual, mesmo sendo goleiro reserva no Chelsea, por que ele aceitaria vir pro meu time na segunda divisão, um time completamente desconhecido, Begovic, que é um jogador conhecido, pra receber menos do que ele recebia no Chelsea, tá ligado? Isso realmente eu nunca achei que fazia sentido no FIFA e isso continua nesse FIFA 22, né, cara? Então vamos só passando os dias pra ver se aparece alguma coisa diferente. Mano, eu acho que as novidades foram essas, né, rapaziada? Aparentemente eu não percebi nenhuma outra novidade que tem na nova geração que não tem aqui, só deixando claro, tá? Antes que vocês falem que são poucas novidades, não vai dar pra gente fazer partida, tá, rapaziada? Mas eu acho que no geral o modo carreira é isso, galera. Se você quiser ver a continuação desse modo carreira... Ó, ei, professor, em nome de time... Ó, vamos ver aqui se tem opções novas a gente interagir com os nossos jogadores. Dá boas-vindas a nós. O futuro me empolga. É, aqui aparentemente é a mesma coisa. Vamos ver aqui, Copa Continental Europeia. Na fase de grupos. Nossa visão e expectativas. Vamos dar uma olhada aqui. Bom, aqui também é a mesma coisa, né, rapaziada. Só deixando claro que eu não vi mais aprofundadamente na nova geração. Então não sei se tem muitas novidades na nova geração que não tem aqui, tá ligado? Só deixando claro, mano. Vamos avançando. Chegar o dia a gente acaba, rapaziada. Oferta, recebemos uma oferta pro Hirst. Olha lá, venda empréstimo jogador. Os caras já colocaram ali o Mbappé no pro Real, tá ligado? Ok, ó, recebemos uma proposta. O cara tem 74 de over. Qual a idade dele, mano? 24, não vou vender, velho. Mano, eu vou negociar com ele só pra ver o que acontece. A gente recusar na cara dele, tá ligado? Vamos lá, mano, só a gente vai recusar na cara dele. Vamos ver se o cara vai sair puto. Vamos lá, mano, vamos fazer o cara vir até aqui só pra falar que não aceitamos, velho. Mano, e da hora que essa camisa que eu coloquei, eu nem percebi, mas é muito parecida com a camisa do Cruzeiro que eu tenho, né, velho. Camisa azul do Cruzeiro tem essa camisa. É muito parecida, mano, eu nem tinha reparado nisso. Na verdade, eu não tinha nem me atentado, né, cara. Eu tinha nem prestado atenção quanto a isso. Ok. Esse aqui é 5.700, eu só vou recusar, tá ligado? Ó, essas cenas são legais, né, rapaziada. Aparentemente esse é um técnico genérico, né. Deixa eu ver. Tá, não tem como eu recusar. Então eu vou pedir 15 milhões. Eu vou pedir 17, só pra ele recusar, né, cara. Vamos ver se ele, o que ele vai falar se a gente pedir 17 milhões. Olha, sinto muito, mas claramente o valor de mercado é muito diferente do nosso. Não faz sentido continuar essa negociação. Até a próxima. Essa cena também é nova, os caras nem se cumprimentaram. Mas é legal, né, rapaziada? Melhor do que a outra cena que tinha, que o cara só levantava e saia fora do nada, tá ligado? Mano, interessante, rapaziada. Acho que além do mais é isso, o vídeo já tá muito longo. Já tá com 25 minutos e 50, acho que deu pra gente ver muito bem todas as novidades desse modo carreira. Lembrando, se você quiser que eu continue essa série, mano, segue aqui o canal, se inscreve, me segue lá na boia, porque a gente vai continuar essa série em live, beleza? Então se vocês querem acompanhar, me segue lá na boia, que eu vou continuar ainda hoje. E assim que eu começar, vocês vão ser notificados na hora. Eu fico por aqui, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido, né, mano? Deixa o like, se inscreve aqui no canal, porque é só aqui que você vai ver todo o conteúdo da antiga geração. Vou trazer também todas as gameplays do eFootball quando sair. Então se inscreve aqui, cara. Eu vou ficando por aqui, até a próxima. E falou!